O meu caboclo de pena é o mais bonito do lugar. Ele dança, ele baila, ele pula, ele ginga no som do meu maracá. Por onde ele passa, faz poeira levantar, mexe com a emoção e os pelos do corpo arrepiar. Com a proteção do Pai Criador, pula caboclo, quero ver tremer o chão, todo ano nos festejos do glorioso São João. Pula caboclo, quero ver tremer o chão, todo ano no festejo do glorioso São João. Canta, rapaziada! Pula caboclo, quero ver tremer o chão, todo ano no festejo do glorioso São João. Pula caboclo, quero ver tremer o chão, todo ano no festejo do glorioso São João. Ah, o caboclo de pena. Uma peça principal do boi, sendo depois do boi, né? Ele representa o índio guerreiro. Como se fosse um pajé da tribo, onde ele guarda ali o principal, que é o boi. Então ele tem a função de proteger o batalhão. Para mim é assim uma coisa bem espiritual. Eu poderia dizer que ele me dá assim um ânimo, né? Mesmo sem estar com a pena. Sabe qual é a coisa mais importante do caboclo rear? É as penas. Às vezes a gente está no arraial, aí a pessoa, ah, me dá uma pena. Tira uma pena aí, é uma obrigação, ver se eu não posso. É a mesma coisa que está arrancando meu couro. O de cima é o chapéu que se chama capacete. Aí depois do chapéu, do capacete, é a gola. Depois da gola é o cinto. Aí tem as perneiras do pé, da coxa, muñeca e braço. Ela vem com 11 peças. Um kit de pena é 700 e pouco reais. Uma roupa grande, ela é para 4 quilos de pena. Quanto ela está enxuta, ela está leve, mas depois que o saia não cai. Quanto mais ela quebra aquela boneca, aí que a pessoa vai sentir o peso. Se a pessoa não tiver emoção, a pessoa não segura, porque pesa muito. Eu gosto de brincar com a roupa pesada, porque a gente tem mais um ritmo de brincar. A roupa, ela sendo leve, a gente não tem jeito. Eu gosto de sempre da minha pesada. A minha é minha mesmo. Eu mesmo que fiz. Ela mesmo exige muito da gente. Porque para o cara ir brincar com uma roupa dessa, se ele não mostrar trabalho dentro dela, é mesmo que nada, né? Não adianta o cara vestir uma roupa e ficar só andando na roda do boi com ela. Ele tem que vestir ela e fazer ginga com ele, dançar, balançar para ali, balançar para lá.
como é lindo o seu dançar. Na frente do meu batalhão, balançando suas penas, alegrando o povo todo ano, na temporada de São João. Pula, caboclo de pena, o teu balanço envolve a multidão, mostra pro povo ver esse teu bailado que só você sabe fazer. E é boa, rapaziada, atuar. Pula, caboclo de pena, o teu balanço envolve a multidão, mostra pro povo ver esse teu bailado que só você sabe fazer. Pula, caboclo de pé, o teu balanço envolve a multidão, mostra pro povo ver esse teu bailado que só você sabe fazer. Deus é tão maravilhoso, sempre protege o meu batalhão com os meus caboclos de pena, dando brilho no seu bordado, alegrando a multidão. Cada caboclo de pena tem um jeito de pular, de brincar, de dançar. E o nego chama pular, outro chama dançar. Liberdade. Eu não preciso seguir, digamos, determinadas coreografias. Eu faço aquilo que eu sei fazer. Tem uns que começam a pular só pra cima, tem uns que pula mais controlado. Esse que pula mais controlado é porque ele já sabe mais do que aqueles que pula agoniado. É, como eu já pulo controlado, por quê? Eu já tenho meu controle. Então já vou ensinar aquele que tá pulando agoniado. Digo, ei, tia, calma aí. Tem a dança graúda e tem a miúda, né? Tem a dança que você vacia e tem a miúda. Do jeito como ela quiser fazer, você dança. De voltar as penas para sacudir aéreo. Esse bicho sai rodando na frente aí, quem for fraco, é bom se arredar. Eu sou mais no chão, eu gosto de marcar. Passos que o próprio caboclo cria, entendeu? Eu tenho um passo criado por mim, que sou eu o único que faço, que é dar os pinotes, o ciscado baixo, com um pulo de parada no chão, sem movimento, aí depois sai movimentando lentamente. A dança da entrada se dá o nome de Passo do Urubu, é aquele manquejado. E no urrar do boi, é pena no ar, pulando ao redor do,
do terreiro, assim, em roda. Tem um certo momento que a gente faz um gingado aqui com o corpo, que eu chamo de crivado. E o pulo. E depois tem um passo que o cara fica parado, que a pena fica só a pena mexendo. O cara paradinho, né? Andando pouco, né? E tem aquele passo que o cara fica a pena parada. Fica brincando e a pena não mexe. Assanhado, essa aqui faz assim, ó. O caboclo de pena fica fazendo assim e a pena fica... Ele fica aqui nem uma galinha arrupiada quando ele faz esse passo, né? E a retirada... Cada um se inspira da maneira que gosta, de sacudir a pena bonito para trás, saindo, pulando, do mesmo jeito que entrou. Senhor, se for ti eu caminhei, é porque eu preciso da tua bênção. Me abençoe, Pai Criador, não deixe contrário. Agora, varia de cada batalhão. Maracanã já é de um estilo, a Maioba já é de outro, Ribamar já é de outro. O Maracanã tem uma particularidade devido ao gírio, né? Que esse gírio saiu do tambor de mina e chegou no Maracanã. O interior é aquela dança mais graúda. Se eu quiser vadear no estilo daí, eu vadeio. Se eu quiser vadear no estilo interior, eu vadeio. Daí é só no sotaque, né? Guaxima, planta de tanta riqueza, nasceu na natureza, na praia de Catu. Guaxima, planta de tanta riqueza. Na beira do mar, com minha sereia encantada, a estrela que me guia, dá brilhos no meu maracá. No vai e vem da maresia, tu não vai me segurar. Pula, caboclo, como quiser, vou saudar minha rainha, cantando com muita fé. E a gente sempre pula no sotaque da brincadeira, né? Que é o sacudido maracá do amo, o pandeiro e o sotaque da matraca. Ali nós debatemos todo tempo naquele sotaque. Né? A principal é o tambor. Esse é o mestre. Ele é que puxa. Mas o murro do pandeiro é que é o negócio. A gente sente o murro do pandeiro.
sapateia. Na hora que ele repica, nossa, não tem caboclo que fica no chão. Vendo sangue na veia. Quando eu comecei com uma idade de 8 anos, mas tocando matraca. Dancei de rajado 1 ano, e aí deu aquela inspiração de eu sair de caboclo de pena. Pedi muito para mim me arrumar e dar uma roupa para mim, lutei, suei um bocado, né? Até que já no finalzinho, que o batalhão já estava para sair, o Calça Curta, que já faleceu, que era responsável pelas roupas, me entregou uma roupa e disse: senhor, tá aqui, pode se arrumar. Passei a noite todinha dançando, e aí eu me lembro que eu chorava demais, apareceu uma morena do meu lado, enxugava minhas lágrimas, dizendo: não chora, não chora. Daí não me lembro mais de nada. Eu tinha aquela vontade de brincar, mas esse meu tio, ele brincou muito. Eu via assim ele vestido, eu via ele brincava, cheguei, ele corria assim de pena. Aquilo para mim era uma alegria, eu era criança, mas eu gostava. Um dia eu vou brincar, um dia eu vou brincar, eu dizia só comigo. O primeiro dia que eu botei uma roupa para mim brincar, eu me senti mal. Eu brinquei a primeira toada quando aquilo me deu uma emoção muito grande. Parecia assim que eu estava assim vendo ele, assim eu via com aquela emoção dele, entendeu? Aí depois aquilo foi passando, mas todas as vezes que eu ia brincar, quando eu me vestia, eu sentia aquela emoção forte, assim. Como você está se sentindo, vestir uma roupa assim, para mim, será que eu vou dançar? Do começo assim eu fiquei meio devagar, mas depois eu fui evoluindo, viu? Fui vendo como é que era, como é que se fazia. Aí eu fui me lembrando como era que ele brincava. Então são coisas que vêm do antepassado. Meu pai já é falecido e ele que me levou. Na época eu brincava de pena, mas no ombro dele, que eu tinha só 4 anos, né? Não dava ainda pra brincar, mas já ia pro boi desde essa época. Atenção na minha chegada, vai saindo de mocinho com tua rapaziada. Aqui a bancada é mais forte, tenho certeza tu não vai me segurar. Meu filho, ele aprendeu comigo. Eu já ensinei muitos. Tem muito aluno de roupa de pena. Tem muito aluno, eu tenho orgulho.
Meu pai que me ensinou a metade de dançar caboclo de pena, mas tem gente que eu já. Tem gente que diz que eu já danço melhor do que papai. Estava vendendo água no Samassal e vi aquele povo dançando, gostei, aí comecei a ensaiar. Aí depois disso, faltou um caboclo de pena que eu entrei para dançar de caboclo de pena. E danço melhor do que muitos homens, como eu ganhei o concurso, né, de melhor caboclo de pena do Maranhão. Quando eu danço, eu me esqueço de tudo. Dos problemas, de todas as coisas que existem no mundo, porque é gratificante dançar. Eu amo dançar de caboclo de pena. Garota, corre na janela, espia meu boi, já chegou. Garota, corre na janela, espia meu boi, já chegou. É ele, a beleza desse lugar. Faz a terra se balançar. Balança, ê, meu boi. Estremece o Maranhão. Lá na Praia dos Lençóis, meu touro é Sebastião. Balança, ê, meu boi. Estremece o Maranhão. Lá na Praia dos Lençóis, meu touro é Sebastião. Ué, boi, rapaziada. Balança aí, meu boi, estremece o Maranhão. Lá na Praia dos Lençóis, seu touro é Sebastião. Tem pessoas que dizem que é só besteira, né? A gente vai passar a noite todinha, aí vai, pra aí chega, amanhece o dia, vai cansado, no outro dia tem que voltar de novo. Eu digo, rapaz, ele só vai porque quem tem paixão pela brincadeira. Para mim, a devoção, a religião é o que estimula. Tu vê aquela multidão de gente ali, aqueles caboclos de pena ali suados a noite todinha, só porque estava dançando, não. Tem de ser algo religioso, algo mais forte, que te dê assim, um ânimo, que te dê uma força extra, porque senão tu não aguenta. A gente brinca mesmo porque gosta mesmo, né? Aí enquanto chega, quando chega o mês de maio, poxa, aquele já é uma alegria para mim, já quero que chegue os dias. E também outra, também, a brincadeira também, isso é boa mesmo, é no amanhecer. Que está todo mundo mesmo, a gente se olha, todo mundo. De noite a gente não se conhece quase, porque a gente com chapéu a gente não olha quase nada. Mas aí quando vem o clarão do dia que já vem, aí é bom, chega, a gente se espalha aqui. Na temporada de São João, pula caboclo de pena, o teu balanço envolve a multidão. Quando chega o período de São João, é uma grande alegria pra mim. Esse teu bailado que só você sabe fazer. É bom, rapaziada, tua pula caboclo. Mas inventou São João, festei de São João, São Pedro, uma boa e todos. Aí é uma emoção, a gente sente uma emoção. Mostra pro povo ver esse teu bailado que só você sabe fazer. O que me abala bastante meu coração é esse senhor São João. O festejo dele, que eu amo e adoro. Se envolve a multidão, mostra pro povo ver esse teu bailado que só você sabe fazer. Tem noite que eu sonho vai dando caboclo de pena. É, tem noite que eu sonho. Um bocado de canais, um bocado de homem vadiando, é por devoção, né? 45 anos de vadiando não é 2 dias, né? Adeus, morena, eu vou-me embora. Se não faço falta, quero ver agora.
Adeus, morena, eu vou embora. Se não faço falta, quero ver agora. Tu diz que saudade de um outro tira, mas é mentira, é abusão. Não esconde, moça, tua paixão. Quem manda no amor não é a língua, quem resolve é o coração. Não esconde, moça, tua paixão. Quem manda no amor não é a língua, quem resolve é o coração. Adeus, morena, eu vou-me embora. Se não faço falta, quero ver agora. Adeus, morena, eu vou-me embora. Se não faço falta, quero ver agora. Tu diz que saudade de um outro tira, mas é mentira, é abusão. Não esconde, moça, tua paixão. Quem manda no amor não é a língua, quem resolve é o coração. Não esconde, moça, tua paixão. Quem manda no amor não é a língua, quem resolve é o coração. Eu vou!